cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Segundo informações da Brigada Militar, no fim da tarde dessa quarta-feira foi localizada a moto que participou de pelo menos 2 assaltos a comércios de Tapes. A guarnição passava pelo local quando avistou a moto. Munidos da identificação do veículo e do mandado de prisão, os policiais entraram no pátio quando um suspeito evadiu-se do local. Segundo o comandante do pelotão de Tapes da Brigada Militar, a placa da moto confere com a registrada e os 2 capacetes que estavam junto com ela batem com a descrição de testemunhas. A casa fica localizada na rua Felicíssimo de Alfonsim, próximo à ponte da Sanga do Meio, em direção ao bairro Arroio Teixeira. Segundo a Brigada Militar, a moto, uma Honda NXR Bros 150 KS preta, com as placas INQ 7221 de Camaquã, foi roubada em 6 de agosto no mesmo município.